Parlamento Nacional preocupa o Index Liberdade de Imprensa e Timor-Leste tem uma lista top sanulo ba rua nulo. Deputado Sira e Parlamento Nacional hato preocupação ne relaciona resisto Index Liberdade de Imprensa e Timor-Leste ne betun husi lista top sanulo ba rua nulo. Tamane órgão legislador ne husu ba Secretário Estado de Comunicação Social, Conselho de Imprensa no Associação Sira, atuare filafali media Sira, baseia ba conduto de jornalismo, inclui fo formação intensivo ba jornalista Sira. Foi tenia ranking ne bema fo saiu ser repórter a mundial, honaran a Sem Fronteira, nebema ka tudo kata kita ne ranking Timor nian kona ba liberdade de imprensa no via sa, mai be ita tun fila fali ulu kita ia ranking sanulu, mai be agora ita tun keda seba ranking rua nulu nebema ka mi perkupa. Ita terlos ita liberdade de imprensa Timor nebema dia kona ne ita mantém ba oi. Tamba questão sene ami ia parlamento, ami mus perkupa bebe. Ami sempre foti kona ba ita dihan imparcialidade media siranian, ita kulia kona ba transparente. A menoin kata iha fatoris balu-balu maka bele sai ona fatoris hodi implica ba ita Timor ninia ranking in ita ni liberdade de imprensa tambane maka hanesa deputado ami husu ba secretario de estado comunicação social ita nia asociação jornalista hatu bele harede dia controla fila fali halo kita nia media sira liliu tengi baseia ba ita nia code of conduct conduct media conduto de bem a jornalista né a mim os usos se bele for formação uma itane jornalista sira la bele iha na nacional de tempo agora ita iha mudança ona se bele secretário de estado sira mos halo plano para jornalista sira halo estudo comparativo ba emanenação para bele retang experiência de acrita o de mai o de implementa filo fali ba itane nação vice-ministro assunto parlamentar aderi tugu hateten governo iha plano nebe dia tebes iha setor comunicação lihusi plataforma nebe setor público no setor privado será preense ou de promover Timor-Leste e mundo global. Índice liberdade de imprensa nem o senhor deputado Cidelisa Foti caerba índice no BKC hoje repórter sem fronteira nem a senhor deputado Ceroto a me registrar nem a senhora deputada Cidelisa a me registrar nem o dia tuare na fatin o insa serviço setor desenvolvimento setor comunicação Nini yang ihe itu nirai, hosi progresu sira desi ini sutohin lorong. Nivel atensimento ba buas pratika liberdade de imprensa nini yang, nabe kita kontinua buka oinsa atu tau sira iha posisang nabe ke lolos, servisio profesional, i kontribui ba desenvolve itania prinsipu universal ba estado de direito demokratiko nini yang. Antes ne tuir observação husi asociação jornalista Timor-Leste, liberdade de imprensa Timor-Leste tun causa husi notificação sira husi instituição judicial sira asoro jornalista sira liga publicação notícia ka produto jornalística impedimento ba jornalista nia serviço e a espaço público sira no líder político sira balum debe fo pressão ba jornalista sira Adriano Verdial, Zemir Santos, Ziamen.